Atleta também é nota 10, né? Ele é frio, ele sabe esperar a hora certa, ele não se intimida, mesmo com adversários mais experientes, como foi o caso agora do Simão, que é um adversário muito difícil de ser batido. Ele manteve a calma e, faltando 5 minutos, ele pegou as duas ondas que precisava. Então, pô, é motivo de orgulho, né? Só isso. Um garoto que surfa muito, que tá com todo o gás aí, que tá dando essas aéreas, essas manobras inovadoras. Mas basicamente é o mesmo, é ter paciência, escolher uma boa onda e botar toda a energia em todas as manobras que eu entrar para ser manobras bem expressivas e conseguir tirar boas notas. Ask for a dance or two.